Cuando quiera. ¿Vieron? Cha, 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 cha. Que é isso? Que é isso? Ó, de uma bolacinha. Mas que é isso que você queria? Eu não sei. Donuts? Eu amo. Você ama? Sim. Você já comeu? Não. Então por que você ama? Como que não? No aeroporto comi. Eu também te amo. Você ganhou um Homem-Aranha, roubou a minha cadeira e ainda tem donuts?